Fala galera do canal, tudo bem? Que é o Marcos do canal Aqui é Nós Que Faz. E hoje eu tô com ele, ó, o brabo, queridinho dos mecânicos, o Renegade, olha só. E eu vim trazer uma dica bacana aí, uma não, duas dicas bacanas pra vocês aí do que aconteceu com ele. Com esse carro aqui, ó, desmontado para barro e aquele suporte ali que vai por debaixo do carro, como se fosse um protetor de cárter. Mas ele é de plástico, tá bom? E aí o cliente reclamou, eu tô aqui na casa do cliente, ele reclamou que tava fazendo um barulho. Ele levou no mecânico e o mecânico falou pra ele assim, ó, é a barra de direção, R$ 1.000 a barra, mais a troca lá da mão de obra dele, certo? E aí levou em outro mecânico, o mecânico viu o barulho e falou assim, olha, é pivô e amortecedor. E o outro falou, bucha de bandeja. Pois bem, fiz uma análise e falei, olha, pode ser isso, mas vamos dar uma olhada. E desmontei para ver. Primeiro, galera, olha só, pessoal, para trocar ou mexer na bucha de bandeja, eles desmontam todo o para-choque. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Eles falam que tem que desmontar todo o para-choque. Olha só, o carro tá com o para-choque. E aí o que eu fiz? Tá aqui, ó, vou mostrar para vocês. Tirei aqui, ó, a capa da roda, tá bom? Para barro, tirei ele. E aí desmontei aqui algumas coisinhas para tirar essa barra aqui, ó, de tensão. Ela é bem ruizinha. E aí o pessoal fala que tem que desmontar para tirar esses parafusos aqui, ó. São os parafusos 15 que vem aqui pela frente aqui, certo? Tinha aí uns caras aí, tem uns caras no YouTube falando que tem que desmontar o para-choque. Mas olha só, é só vir aqui e desmontar, tirar os parafusos torque para tirar a frente daquele protetor de cárter de plástico. Tirando ele, esse plástico aqui, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Ele fica bem flexível, tá? E aí você consegue acessar os parafusos todos aqui. Não tem que desmontar para-choque, não tem que tirar mais nada. Tirou ele aqui, puxa, solta esses parafusos aqui. Deixa eu só mostrar aqui para vocês, ó. Solta esses parafusos aqui e essa barra, ela se mexe. E aí você consegue olhar o parafuso da bandeja. Isso é para tirar a bandeja, tá, galera? Se for a questão ali das buchas e tal. Só que antes de eu trocar as buchas, eu dei uma olhada e eu percebi que aquele parafuso que vai na frente da barra de tensão, ele estava frouxo. Então eu dei aquele aperto bacana, montei a roda, fiz um teste no carro e acabou. Não tem mais barulho. Então alguns mecânicos falaram, ah, é amortecedor, é caixa de direção, é barra, estabilizador, um monte de coisa. Nada disso, era só um aperto no parafuso. Deu trabalho, tem todo um processo, análise, mas era só o parafuso, tá bom? O carro continua originalzinho. Outra coisa que ele me falou, aproveita que você tá mexendo, meu carro não tá marcando combustível. E eu falei, olha, isso aí é o sensor de nível. Falei, maravilha, vamos dar um jeito. Tá aqui, ó, a bomba de gasolina, olha só. E o sensor de nível não estava marcando, ó. Então o que que nós fizemos? Um teste, dá uma olhada nisso aqui, ó. Uma garrafinha de dipirona, presa com enforca-gato, ó. Tá vendo aí? E aí nós fizemos o que, ó? Tem uma banheira aqui, fazer um teste. É só colocar dentro, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. É só colocar dentro e ele boia. Tirou, ele abaixa. Assim é a marcação. Aí você fala pra mim assim, poxa, mas isso aguenta? Puxa, é um marcador um pouco caro. E às vezes na pressa quer vender. Ah, é gambiarra, o carro é de uso, é dele, ele sabe o que ele tá fazendo. Quer ele poder trocar. Mas tá aí uma dica pra você que precisa, isso é de qualquer carro, tá, galera? Qualquer carro. Parou de marcar? Dá uma olhada no sensor de nível. Aí você fala, mas como acontece isso? Essa pecinha preta aqui, ó, ela resseca, tá vendo? E aí ela acaba abrindo esse furinho, tá vendo? E aí acaba enchendo essa peça preta de combustível e ela pesa. Então não flutua. Quando a gente amarra esse vidro de medicamento, ele tem ar dentro e aí quando você põe no combustível ele começa a marcar. Então deu certo, tá marcando, nós vamos montar e é isso. É mais uma gambiarrinha, vamos dizer assim, para você que tem urgência aí no marcador, tá legal? Às vezes vai fazer uma viagem longa, tá voltando para casa e tal. É trabalhoso um pouquinho a desmontagem, mas ó, só colocar lá, beleza? Fica aí duas dicas para vocês aí, que tem problemas com o Renegade. Qualquer coisa põe nos comentários, curte, compartilha. Segue aí nós, canal é Nós Que Faz. Valeu!